Deu certo. Deu certo. Aí depois de alguns anos eu montei uma conveniência, comecei a Mas investir no calma que a mercado gente vai digital. chegar já já na conveniência. Mas voltando lá, você vendendo bala, você estava em que ano? Eu estava no ano de 2017. Mas que ano na escola? Eu estava no sétimo ano. No sétimo ano. Sim. Aí você falou, vou precisar vender bala aqui, Isso. né? Preciso comprar alguma coisa. Você já tinha bicicleta naquela época ou não? Sim, o Já Sr. tinha. Ides tinha dado uma para mim na Ah, época. naquela, com O Sr. 12 Ides já anos? conhecia eu. Ah. É, eu, uma colega foi presentear uma bicicleta para ele e era da filha dela. Aí ela pediu para pintar, né? Foi onde eu conheci o Felipe, que nós fomos levar para ele, né? Então eu conheço o Felipe, ele está com 18, eu conheço ele desde 12 anos de idade. Olha, E aí Felipão. eu me interessei, né? Que a gente sempre se interessa pelas histórias das pessoas e quando você vê uma criança empreendedora, né? Então o Felipe já era uma criança empreendedora. Poderia estar fazendo outra coisa na vida, mas já estava trabalhando, né, Felipe? Que Isso. bom, né? E seus pais sempre te apoiando. Sempre apoiou. É. Na escola, os amigos, professores Os admiravam. professores apoiaram, É. os colegas. Eu tinha até colegas na época que também atuavam comigo, né? Um exemplo, porque como era uma demanda alta, aí eu ficava lá na mesa, no pátio, no recreio, vendendo doce. Aí eu tinha um, dois colegas que na época eu pagava em pirulito, como moeda de troca. Ah, você já tinha os seus funcionários Já então na tinha. época, os seus colaboradores da Isso, já época, tinha os né? E colaboradores. eles recebiam com pirulito. Com pirulito. Olha que maravilha, tá vendo aí, Caio? É desse jeito que começa. E aí, você teve também uma passagem pela banda Sim, pela Marcial Cristo Redentor? banda Marcial Cristo Redentor. É, você era músico ou tocava qual instrumento? Trompete. Trompete. Bacana. Você lembra o ano que você teve na banda? Eu era do ano entre 2017 a 2019. Olha que bacana. Era o seu, mesmo ano, o seu, Caio, que você passou por lá também, né? Mesmo ano, né? Eu fiquei mais tempo, né? Você Fiquei ficou mais até tempo, né? 2021. Começo de 2022, aí E depois você saí. era percussão, Caio, que É, você percussão. tocava, né? Percussão. Naipes diferentes aí, mas companheiros de banda. Sim. Bacana, então. Bom, e aí, sétimo ano, chegou aí. Como é que foi os próximos anos da sua vida lá, na escola ainda? Sim, então. Em 2020, que veio a pandemia, eu fui contemplado com uma bolsa na escola SESI, né, na escola particular, a estudar. E dali então eu ganhei uma bolsa. Daí eu saí da escola estadual e fui para o SESI, né? Em 2020 eu fiz ali o nono ano no SESI. E aí a bolsa minha durou em torno aí de um ano. Aí depois de um ano ela expirou. Aí eu tive que ir para outra escola. Aí depois eu virei aluno do JAMAP. Eu completei meu ensino médio ali do primeiro ano até o terceiro ano do grau ali completo. E nessa época do SESI, você também vendia alguma coisa por lá? Não. Não, aí você já não vendia Isso, mais, ali né? já não era permitido. Ali eles não deixavam, Sim, né? porque tinha uma própria cantina, né? Tinha a Ah, própria sim, estrutura deles. entendi. Só que lá Luiz Lopes, a escola em si, eles apoiavam, né? O empreendedorismo, na época também saí nas mídias, né? Como a Hoje Mais, Rádio Caçula e outras mídias. E Bacana. foi muito bom, foi uma trajetória boa, né? Consegui inspirar bastante jovens a terem ali a ideia de querer vender. E dali o espírito de empreendedor acabou ficando por ali, o espírito, né? Então foi um negócio bacana, foi um trabalho bom, foi um negócio bom que eu fiz. Bom, então vamos lá. Você começou com 17, com 12 anos, Isso. né? E aí, mas com 15 anos para 16 anos, você já tinha um dinheiro bom. Sim, já tinha um dinheiro bom. Já tinha o seu celular que você Isso, queria, sim. né? Já trocou a Desde bicicleta também ou não? a bicicleta? Já. Trocou a bicicleta, né? Sim. Beleza. E aí já pensava em ter um negócio maior também, Sim, um negócio maior, né? investir em uma coisa maior, né? Exato.